Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar.
Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar. Eu entendo a diferença entre querer, merecer e precisar.